Como que a gente trata essas cefaleias? E o mais interessante, o mais curioso disso, que o tratamento geralmente ele é com café, tá? Pode ser prescrito também lítio, tá? E alguns casos melatonina e indometacina em alguns casos também. Mas na grande maioria dos casos resolve com café, tá? Geralmente o paciente não gosta de tomar café, a gente não vai forçar ele a tomar café, né, cafeína, mas a gente pode até mesmo manipular cápsulas de café, não é só cafeína, tá? É o café para o paciente tomar, ingerir. Se não, só prescrever o uso do café nesses pacientes, tá? Tem resultado do tratamento da cefaleia hípnica aqui.